Arrancou hoje o julgamento dos 8 portugueses acusados de terrorismo. 2 dos arguídos marcaram presença em tribunal naquele que é um processo inédito no país. À porta, Cassim Touré aguardava o arranque da sessão de julgamento dos 8 portugueses acusados de pertencerem ao Estado Islâmico. O caso começou a ser investigado em 2013, numa parceria entre a Polícia Judiciária e as autoridades britânicas. Aliás, Touré encontra-se com termo de identidade e residência em Londres. No entanto, decidiu aguardar o desenrolar do processo em tribunal para poder assistir a todas as sessões de julgamento. Para já, o plano da defesa é aguardar. Está tranquilo? Doutor, vai só falar no final do julgamento o seu contributo? Final do julgamento. Já conseguiu pôr-se a parte todo o processo, doutor? Desde o início. Obrigado. Além de Cassim Touré, na sala de audiências esteve também Rómulo Costa, o único arguido que se encontra detido pelas autoridades portuguesas. Desde junho de 2019, que se encontra preso em Monsanto. Durante a sessão desta manhã, Rómulo Costa, de 40 anos, refutou todas as acusações do Ministério Público e garantiu que nunca esteve nas fileiras do Estado Islâmico, nem nunca combateu. Perante o juiz, Rómulo Costa defendeu que as escutas utilizadas no processo têm 7 anos e, por isso, a memória do seu contexto pode não ser a mais fiel. Ainda assim, esclareceu que a jihad, que tantas vezes refere, significa desenvolvimento pessoal e não guerra santa. Rómulo Costa é considerada a peça fundamental em todo este processo, uma vez que assumiu que ia falar e esclarecer tudo perante os juízes, apesar de nem todos os arguídos estarem presentes. Rómulo, de facto, vai falar, aliás, como tem feito desde o princípio do processo. Seria mais fácil a defesa do Rómulo, portanto, para o Rómulo, mostrar que não tem absolutamente nada a ver com este processo se os outros arguídos estivessem presentes, não? Porque eles poderiam atestar pela voz deles, pela palavra deles. De facto, o Rómulo não tem absolutamente nada a ver com isto. Além de Rómulo Costa e Cassim Touré, há ainda mais 6 arguídos. Um deles, Nero Saraiva, é considerado o mais perigoso de todos. Encontra-se preso na Síria, sob controle curdo. Os restantes 5 arguídos estão com paradeiro incerto, razão pela qual o tribunal decidiu separar os processos.